Gente, tem mais um convidado surpresa hoje. Façam muito barulho pra esse cara que é meu ídolo na comédia. Eu sou muito fã dele, ele que é do Rio Grande do Sul. Senhoras e senhores, recebam Rafinha Bastos! É mentira! Ah, caíram na pegadinha do casado. Tomar no cu, já veio o Albani, vocês querem tudo também, caralho.